Pessoal, boa noite para vocês. Nós estamos felizes com a participação dos nossos membros do nosso grupo de estudos e pesquisa em educação matemática nas escolas, que está aqui presente, os nossos professores, preceptores e também alunos da licenciatura em matemática, também os nossos residentes do programa Residência Pedagógica, que também se encontra aqui conosco, e alguns dos nossos alunos da licenciatura em matemática. Sejam todos bem-vindos à nossa conferência de número 4 do Encontro Nacional Online de Professores que Ensinam Matemática. Tá bom? Nós temos hoje a alegria e a satisfação de contar com uma pessoa muito importante no cenário da educação matemática, principalmente na área das avaliações, e mais especificamente ainda, a respeito da temática do PISA, né? Que é um programa internacional de avaliação de rendimento dos alunos. E é sobre isso que nós estaremos aqui aprendendo e refletindo o que esse tipo de avaliação impacta na nossa prática pedagógica. Tá bom? Quero dizer para vocês que nós teremos o primeiro momento onde a professora estará fazendo a sua contribuição. Em um segundo momento, nós teremos perguntas, tá bom? Você pode elaborar a sua pergunta, qualquer dúvida que você tiver, nós teremos um tempo para isso, tá? Para que você possa externalizar a sua pergunta ou o seu posicionamento, né? Muito mais importante do que a pergunta é o seu posicionamento, o que você pensa, o que você pensou a respeito do que ela está dizendo, tá bom? Para nós dialogarmos, nós precisamos ter essas duas coisas, o posicionamento de vocês e também os questionamentos de vocês, para nós entendermos mais o que é esse negócio que nós conhecemos como PISA, tá bom? Então, professora, está aqui comigo a professora doutora Maria Isabel Ortigão, é conhecida como Ortigão, porque na academia é sempre o último nome no qual nós fazemos as devidas referências. Então, se você colocar lá no Google, lá, Maria Isabel, ninguém não vai sair um monte e não vai encontrar, às vezes, o que a professora Ortigão escreve. Mas se você colocar lá Ortigão, e se for no Google Acadêmico, então, queremos também agradecer, professora, a doação, os livros, né, publicados pela professora, para o nosso grupo de pesquisa, que vai ser muito importante para auxiliar, teoricamente, nas nossas discussões. Então, professora, nós estamos com um pequeno número, né? Estamos com um pequeno número aqui presencialmente, mas tudo que vai ser falado aqui, que está sendo falado, também está sendo retransmitido pelo canal do nosso grupo, e que nós poderemos utilizar em outros momentos as reflexões que forem materializadas nessa noite, tá bom? Então, não esqueçam de anotar aí as suas questões, para que, no segundo momento, nós façamos para a professora. Professora, seja bem-vinda à Universidade do Estado do Mato Grosso, uma universidade que é pública, que é gratuita e que é de qualidade. Mas, como a professora pode perceber, estamos com a demanda bem baixa, porque é uma realidade que nós estamos enfrentando aqui no nosso município, no estado do Mato Grosso e também no Brasil, com essa precarização e essa facilitação do ensino superior com as universidades privadas e também com as universidades de cursos à distância, né? Tá me parecendo que nós estamos passando por algumas dificuldades, não a universidade em si, mas culturalmente falando. As pessoas querem, muitas vezes, o título, mas não querem aprender de fato, tá certo? Então, professora, seja bem-vinda. A nossa estrela aqui hoje é a professora e nós estamos felizes com a sua participação aqui conosco. Muito obrigada, Márcio. Eu quero agradecer, dizer que é uma honra estar aqui com vocês, né? Agradeço ao Márcio pelo convite, agradeço ao professor Anselmo também pela recepção aí os mestrandos e graduandos do grupo GPM, né? É um prazer estar aqui, tá? Vou mostrar aqui para vocês como é que eu vou organizar um pouco a minha apresentação, né? Eu começo de onde eu falo, né, me apresentando, depois eu vou trazer um pouco do PISA e alguns impactos do PISA sobre as escolas,
e vou discutir um pouco a avaliação a partir dessas três dimensões, né? A dimensão política, pedagógica e a técnica, e depois alguns indicativos das pesquisas em avaliação. Tá? Eu não sou uma defensora do PISA, não sou gestora, não estou aqui defendendo o PISA, mas eu utilizo o PISA como mote para pensar algumas questões no campo dos processos educacionais, né? Só para deixar isso também bem claro. Então, vamos lá, né? Quem sou eu? Eu sou carioca, de uma família volumosa, uma família multicultural, né? De pais portugueses, sergipanos, paulistas, né? Sou avó da Clara, que já está com 18 anos, mãe da Joana e do André, professora desde 1976, né? Sou atualmente companheira do Otacílio, esse moço bonito que está aí na plateia, e sou avó emprestada do Theo e da Manuela, né, que são os netos do Otacílio. Desde 2006 eu sou professora da UERJ, que é a Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Né, durante o tempo anterior eu fui professora da educação básica, atuei na educação infantil, nos anos iniciais, no fundamental e no ensino médio. Né? Tenho mais tempo fora da universidade do que dentro da universidade, na verdade. Né? E na UERJ, eu sou coordenadora do Grupo de Políticas de Avaliação, Desigualdades e Educação Matemática, o PADEM, tem um site, e esse mosaico que eu trouxe aí são os participantes do grupo, né? São todos professores, alguns professores da educação básica, aqui eu tenho também alunos da iniciação científica, tem a Mazé, que é professora da Universidade Federal do Ceará, o Antônio Zucula, que fez doutorado comigo, é de Moçambique, né? A Antônia, que é da Universidade do Estado do Piauí, e os demais, Paulo, Guilherme, Graciane, são todos, e os outros todos são todos professores da educação básica. Né? Então, é um grupo grande, e a nossa preocupação é entender questões relacionadas às políticas de avaliação, né, os processos de desigualdades e educação matemática, que é um foco que alguns têm, nem todos são da educação matemática. Né? Eu sou de um programa de educação. Então, eu recebo estudantes que não vêm dos cursos de licenciatura, alguns. Então, vamos lá. Eu queria começar perguntando, fazendo três perguntas para vocês, só para a gente ter, para eu ter uma noção aqui, vocês vão levantar a mão. Né? Então, a primeira é, quem já ouviu falar no PISA? Alguns, alguns não ouviram. Né? Então, vamos lá. Quem sabe o que é o PISA? 1, 2, 3, 4, bem pouquinha gente, né? Então, e quem usa o PISA no planejamento de aula? Aí eu acho que ninguém. Então, a gente vai conversar um pouco sobre essas questões, mas eu queria ter ideia, né, de para quem eu estou falando, né? Então, a gente vai começar. Então, o PISA é um programa, pelo nome, né, Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, é organizado pela OCDE, que é a Organização... agora me deu branco, de desenvolvimento educacional, uma econômica, né? Organização Econômica e Desenvolvimento Educacional, e é coordenada por alguns países europeus. Né? São 37 países membros, a última avaliação, e 42 países convidados. O Brasil participa do PISA como país convidado. O PISA avalia estudantes de 15 anos em escolas. Né? Em cada um desses países, são selecionadas as escolas a partir de uma amostra, e dentro dessas escolas, os estudantes de 15 anos, que estão da sétima série ao terceiro ano do ensino médio, participam da avaliação. Né? No Brasil, o PISA atua em parceria com o INEP, né? Que é responsável pelas avaliações nacionais. Né? Basicamente, o PISA utiliza dois instrumentos de avaliação, os testes e os questionários. A grande maioria das avaliações em larga escala também utiliza esses instrumentos. Né? São testes que os estudantes fazem nas áreas de leitura,
matemática e ciências, né? São as três áreas de conhecimento que o PISA foca. E, assim, a cada 3 anos, PISA acontece desde 2000, né? Temos aí para mais de 20 anos de PISA, e a cada edição, uma área é o foco da avaliação. O que significa ser o foco? É que há um conjunto maior de itens aplicados aos estudantes nesta área, o que possibilita construir as subescalas, né? Não só a escala geral, como as subescalas, né? Então, a matemática foi foco da avaliação de 2003, de 2012 e de 2022. A gente ainda não tem os resultados de 2022, né? São quase 80 países, né? 79 países que participaram dessa última avaliação. Mas vamos lá, né? Aqui eu trago alguns resultados do PISA para a gente pensar. A linha vermelha é a média da OCDE, que tem se mantido mais ou menos estável, né? E o que a gente avalia nos resultados do Brasil só, em matemática, é que há um aumento, né? Então, há uma... Né, se a gente olhar lá o início da distância entre as retas, né, entre as curvas, e o final da distância, há uma diminuição, o que mostra que houve uma melhoria significativa nos moldes estatísticos desses resultados, né? Só que esses resultados acabam nunca sendo mostrados, porque as mídias, né, a divulgação do PISA, eu acho que é equivocada no sentido de apenas pontuar os rankings, né? E o que coloca o nosso país como os últimos do país, os últimos no ranking, né? O Brasil está na frente só de alguns países africanos, né? E a gente precisa pensar nessa grande desigualdade que a gente tem no nosso país, que isso impacta bastante os resultados das avaliações. Essa conversa também não é posta, né? Então, uma crítica que a gente pode fazer ao PISA é essa forma de divulgação dos resultados que nega determinados aspectos que são importantes no processo de avaliação em larga escala, né? Então, assim, fiz um panorama muito rapidamente, apenas para situar vocês do que é que a gente está falando, né, esse PISA, e a gente vai conversar um pouquinho sobre os impactos que tem produzido nas escolas, né? Especificamente, interessa a gente conversar sobre como as práticas educacionais são atravessadas pelas políticas curriculares e as políticas de avaliação, né? A gente tem aí uma pressão muito grande para que o Brasil melhore os resultados no PISA. A gente tem uma pressão muito grande para que a BNCC seja validada e seja trabalhada, né? A gente tem um impacto muito grande das avaliações como pressão, como reguladora dos processos que ocorrem na escola. Isso tem acontecido bastante. E o que a gente precisa muitas vezes entender é como é que esses processos podem ser entendidos, e a gente pode trabalhar nas beiradas, né? Trabalhar na contramão um pouquinho das pressões que muitas vezes os professores das escolas têm percebido, né? Então, é um pouco isso. Então, quando eu penso em impacto do PISA, eu queria colocar alguns pontos para a gente conversar. Primeiro ponto é na qualidade das escolas, né? Esses impactos. Qual é o impacto que o PISA tem na qualidade das escolas, nos currículos, nas salas de aula, especificamente no processo de ensino, aprendizagem e avaliação, e na formação e atuação docente? Então, um pouco isso que a gente vai conversar. É lógico que, em alguns momentos, eu vou falar de uma forma mais ampla, né, sobre as políticas, como é que elas ocorrem, e em alguns momentos eu vou entrar um pouco mais no processo do PISA, apenas como parâmetro mesmo para as reflexões que a gente tem feito lá no grupo de pesquisa, né? E eu quero discutir esse impacto do PISA a partir de 3 dimensões, né? A dimensão política, a dimensão técnica e a dimensão pedagógica. Essa ideia de pensar a avaliação a partir de 3 dimensões é de um autor chamado Ángel Díaz Barriga, que é um professor mexicano, que trabalha com avaliação, e ele tem já vários textos traduzidos no Brasil.
E o Ângelo traz essa ideia para pensar a avaliação. E eu usei essa ideia para pensar outros processos avaliativos, não somente os de avaliação em larga escala, né? Entendendo que toda decisão que a gente tem no processo de ensino, a nossa atuação, as nossas decisões, os nossos modos de agir, eles passam por uma dimensão política, né? Não são neutras as nossas ações. Elas carregam muito das nossas crenças ou das nossas ideologias, né? E a gente, então, vai conversar um pouco sobre essas três dimensões, né? Então, eu começo pensando em qualidade da educação, que foi o primeiro mote ali. A primeira coisa que eu acho que a gente pensar é que qualidade, né? Quando a gente fala de qualidade, a gente está querendo dizer o quê, né? Quando eu falo que a escola é de qualidade, a gente está querendo dizer o quê, né? Acho que isso é uma questão importante. Ontem mesmo a Regina comentou, né, dessa ideia polissêmica que a qualidade carrega, isso já desde lá dos anos 50, alguns autores já colocavam essas questões, né, desse esvaziamento da ideia de qualidade, né? Se a gente pensar, acho que o ministro do Bolsonaro e o Paulo Freire falavam de qualidade. Agora, certamente, são ideias completamente diversas, talvez até antagônicas, do que seja qualidade. Então, acho que isso é uma questão que a gente precisa pensar. E, muitas vezes, essa ideia está ausente das discussões escolares, né? A gente está sendo impactado de uma forma muito ruim de que qualidade está associada a um número, ao número do IDEB, ao número da avaliação, ao resultado da avaliação, quer dizer, é uma redução da ideia de qualidade sem considerar uma ideia complexa, né? Qualidade precisa passar pelas condições de escolarização, né? Pela infraestrutura das escolas, pela infraestrutura pessoal, física, financeira, né? Passa pelas condições do processo de escolarização, pelos acolhimentos que nós somos capazes de fazer com as escolas. Então, são muito, né, pelas discussões curriculares, pelos processos de avaliação que ocorrem dentro das escolas, né? Qualidade é muito, talvez muito mais do que isso, pela formação de professores, né, inicial, pela formação continuada, pela formação que ocorre na escola. Então, são muitos ingredientes que precisam estar nessa complexidade da ideia de avaliação e que ela acaba sendo reduzida pela ideia de nota, né? É o IDEB, que envolve dois indicadores, que é a nota da prova e as taxas de aprovação, é que vão ser vão refletir a ideia de qualidade, né? Então, nós temos sido pressionados por isso e a gente precisa fazer frente a essas questões, né? Ou talvez discutir isso na escola, né? O que que significa qualidade. E aí é que essa ideia, né? As decisões sobre a organização da escola, da sala de aula, do currículo, conselho escolar, processos de ensino, aprendizagem e avaliação, são decisões políticas, sejam elas globais, internas, externas às escolas, ou decisões locais, internas à escola, né? Mas, além disso, são decisões pedagógicas e técnicas, né? Porque se a função da avaliação ela precisa ter uma dimensão pedagógica, pela natureza, como a escola precisa ter uma função pedagógica, pela sua natureza, né? Mas existem aspectos políticos e técnicos que a gente precisa pensar, né? A gente tem vivenciado aí muito uma negação desse termo política que muitas vezes contribui para essa ausência de reflexão sobre esse sentido político e social que tem a educação, né? A escola, a educação, a universidade, a formação de uma maneira geral, né? Que eu acho que a gente precisa pensar. Ah, só um minutinho aqui, que eu esqueci de ligar o cronômetro aqui para eu controlar o meu tempo, né? Então, quais são os impactos sobre o currículo que a gente tem, né? Então, a gente também precisa pensar que currículo, né? Currículo também é uma palavra, uma ideia polissêmica, né? Que está associado a diversas coisas. Se a gente procurar
a palavra currículo na literatura, vão aparecer muitas ideias, desde a lista de conteúdos a serem ensinados ou aprendidos, até uma ideia mais ampla do que a escola faz, das políticas que as escolas atuam, né, da atuação docente, né, são muitas ideias do que sejam, e passa por essas compreensões sobre ensino, aprendizagem e avaliação, que ao longo de décadas foi mudando, né? A gente já teve lá nos anos 20 uma visão de que o processo de ensino era domínio do professor, então o professor era aquele que sabia e que ia ensinar ou passar para os seus alunos, que eram aqueles que chegavam na escola sem nada saber, né? Quer dizer, uma desconsideração dos saberes prévios. A gente já teve isso, uma crença disso, uma crença de que a avaliação ela é reguladora, é a nota, é o resultado final, é o final do processo. Né? Existem outras compreensões sobre o que seja o processo de ensino e aprendizagem, e a gente hoje tem trabalhado muito com a ideia de que é um processo que é dialógico, que é um processo que precisa ser articulado, né? Ensino, avaliação e aprendizagem, eles precisam ser processos articulados. Né? A avaliação precisa estar voltada ao processo de ensino. Né? Então, são ideias que têm aparecido aí nos últimos 10 ou 20 anos e que, muitas vezes, as avaliações externas nem consideram esses aspectos. Né? Ou talvez o próprio fato de ter um questionário também pode ser entendido como uma manifestação de uma consideração de que não é só o resultado, não é só a nota, mas existem outros aspectos que precisam ser entendidos. Né? Mas, muitas vezes, isso não chega nas divulgações que a gente faz. Então, isso é uma questão importante, a gente discutir nas escolas ou nas formações o que está se entendendo por ensino, aprendizagem e avaliação. Né? Os papéis atribuídos a docentes. Né? Acho que hoje ele é muito mais um incentivador, um organizador, uma pessoa que contribui para o processo do outro. Né? Eu acho que de docentes e estudantes. Acho que a gente precisa ter essa visão. Isso, as avaliações externas não tocam nesse assunto, mas se eu penso que qualidade também o professor faz parte dessa complexidade, eu preciso pensar o que, que eu estou entendendo por ensinar, né? O papel do ensino e o papel do professor nesse processo de avaliação. Né? As articulações entre conhecimento oficial e as práticas socioculturais dos estudantes. Acho que isso é uma questão que vem sendo colocada desde Paulo Freire, talvez seja um dos primeiros a trazer, mas antes acho que já tinham alguns autores que já traziam essas questões. Mas é forte aqui a ideia que o Paulo Freire traz dessa consideração desses processos dos estudantes, considerar o que eles sabem, o que eles trazem da escola. Né? Então, há uma mudança de perspectiva daquele estudante que é quem não sabe nada, né? Que é o vazio do processo, para um estudante que traz questões importantes para o seu processo, traz as suas práticas e a gente precisa pensar. Então, acho que são aspectos que as avaliações não colocam isso, né? Mas talvez pelo fato de não colocar, também traga uma ausência de que essas questões não precisam ser discutidas. O que precisa ser discutido é só o ensino e o treinamento dos estudantes. Né? Então, a gente precisa ser, eu acho que a gente precisa combater essa ideia, né? E pensar nesses processos dessas articulações entre conhecimento. Mas depois eu trago alguns exemplos sobre essas questões. Né? Uma outra ideia importante é pensar essas articulações entre diferentes áreas de conhecimento. Né? Isso talvez a análise das questões do PISA nos aponte algumas ideias interessantes, porque o PISA ele tem uma preocupação de avaliar qual foi a contribuição da escola para o preparo dele para o mercado de trabalho. Então, ele não está preocupado com aquilo que está lá na escola, mas ele traz questões mais amplas, às vezes, questões dessa inserção do jovem nesses mercados de trabalho para pensar. Então, talvez isso
traz uma dimensão, às vezes, de articulação entre algumas áreas, que é diferente do Saeb. O Saeb tem uma preocupação muito mais escolar de avaliar o que a escola faz, né? Então, tem uma diferença de perspectiva de produção de item, que seria uma, isso é muito interessante e pode ser utilizado para a formação dos alunos, né? Eu, lá na UERJ, eu tive vários alunos da licenciatura em matemática que, nas suas monografias, nós estudávamos os itens, eles escolhiam uma área de conhecimento, né? Estudavam um pouco essa área, li alguns textos sobre geometria, sobre tratamento da informação, estatística e, né, incerteza, e a gente, então, fazia uma análise, a monografia dos alunos era uma análise dos itens naquela área, discutindo essa produção do item com a produção discursiva dentro dessas áreas de conhecimento, né? E acho que foi uma contribuição importante para a formação dos estudantes, né? Então, acho que é um impacto interessante que a gente pode pensar, né? Esse contributo. E uma questão importante, quando a gente pensa em matemática, é que a matemática é uma construção social e cultural, né? Não é algo técnico. Muitas vezes a gente entra na faculdade com essa ideia, né? Ou, às vezes, pessoas que não são da área também colocam essa ideia, que a matemática é algo que está lá, pronto e acabado, são as suas regras, as suas fórmulas, né? Uma visão muito tecnicista do que seja esse conhecimento matemático, ignorando um pouco essa ideia de que é uma produção cultural, né, e social ao longo da humanidade. Né. Eu digo isso assim mesmo, eu tenho muitos alunos da UERJ, muitas vezes eu detecto essas ideias nele, né, porque eu acho que eles aprenderam assim, toda a vivência deles foi essa, né, de uma matemática tecnicista, né? Então, eles não conseguem vislumbrar uma outra possibilidade de pensar a matemática, ou pensar a educação matemática, ou o ensino da matemática. Né? A minha neta, volta e meia, ela me diz, vó, me desculpe, mas matemática é muito chato. Né? E aí eu vou mostrando para ela, é chato, porque é essa forma que você está aprendendo é que está sendo muito chata. Vamos pensar de outras formas. Aí ela diz assim, nossa, mas você, quando você fala, é tão diferente. Eu digo, ainda bem, né? Né? E aí, assim, nessa linha, né, que eu quero trazer algumas questões importantes para a gente pensar a questão do currículo. Né? Um deles é um professor, Bento Jesus Caraça, um português. Né? Na minha formação, ele foi uma pessoa importante, né, com um livro que ele tinha sobre conceitos fundamentais da matemática, e que ele mostrava lá a ideia de que a ciência não é neutra, nem universal. Né? Não tem nada que sirva para tudo e para todo mundo. Né? Muitas vezes a gente tem essa ideia da universalidade na matemática. Né? Então, ela cria aquelas simbologias e universal. O Bento Caraça, ele trazia isso de uma outra forma. Né? Ele trazia a ideia de que a matemática é um organismo vivo, dinâmico, impregnado de condição humana. Né? Desenvolveu-se progressivamente a partir de dúvidas, hesitações, contradições, erros e acertos. Né? Então, aí ele já... Isso década de 50, viu? O Caraça, esse livro dele, a primeira edição, é de 1947. Né? Depois tem uma edição mais nova agora. Mas ele já apontava lá a importância do papel do erro no processo de ensino de aprendizagem. Né? E muitas vezes a gente escuta na escola que aluno que erra é burro, que não pode errar, que tem que acertar sempre. Então, cria um medo do erro, cria um medo do aluno levantar que tem dúvida. Né? Como é que constrói conhecimento? Como é que aprende? Se não consegue fazer perguntas, se tem medo, se não pode errar. Né? Então, são ideias, né, equivocadas que foram, durante muito tempo e ainda hoje, se tornando verdades, né? E que a gente precisa repensar essas questões. Né? Uma outra ideia importante, mais recente, é do Ibiratã D'Ambrosio, talvez esse vocês já tenham escutado falar, né? Espero que sim, que ele traz a ideia de uma etnomatemática. Né? E tem um texto do Ibiratã que ele conta que quando ele foi estudar fora do Brasil, porque ele foi, de uma certa forma, expulso pela ditadura militar, né?
ele, quando ele terminou, concluiu o doutorado dele, ele vai trabalhar na África, né, como professor de matemática. E lá ele descobre que existe uma outra lógica de concepção de matemática, ou de pensar a matemática, que era diferente daquela que ele tinha aprendido, eurocêntrica, de homens brancos, né, os gregos. Né. Então, ele começa a perceber que existe uma outra lógica, e ele traz essa ideia de uma etnomatemática, né, e que ele sugere que, para a gente trabalhar isso na escola, eu tenho que pensar que os problemas precisam ser abrangentes, formulados em termos da vida real, né, e não artificiais, porque muitas vezes a matemática da sala de aula ela é muito artificial, ela não se vincula com a realidade lá fora, com o cotidiano das pessoas. Né? Então, é uma outra questão que a gente precisa pensar. O PISA tenta trazer essa ideia de contexto, só que eles acreditam num contexto universal, único para todos os alunos de todos os países participantes, sem considerar essa ideia das diferenças, das diversidades que existem entre os países. Né? E se a gente pensar aqui no nosso país, das diversidades que existem entre os estados, entre os municípios e entre as salas de aula. Né? Então, o SAEB não considera isso, faz uma prova única, né? O SAEB, a prova Brasil, para todo o país. Né? Então, nega essa ideia, a ideia de que existe um sujeito ideal, né? Que pode ser liberado de qualquer contexto. Né? Então, e uma outra ideia que ele traz é a importância do processo de comunicação. Né? Uma sala de aula silenciosa, a aprendizagem passa por uma coisa muito individual. Né? A gente aprende, né, com o outro, na discussão com o outro, né? Como dizia o Paulo Freire também. Né? E um mais recente, né, que ele vai, que é o Jonei Barbosa, que é professor da Federal da Bahia, que ele traz um artigo muito interessante, que é assim, existem outras matemáticas, e ele vai discutir com essa ideia, né, dessas outras. E o texto diz assim, existem outras matemáticas? Conheça os conceitos da etnomatemática que nos inspiram a fazer da sala de aula um lugar de encontro entre culturas. Né? Então, acho que isso é uma coisa... E ele vai valorizar as diferenças culturais e sociais, coisa que o PISA não trabalha com essa perspectiva, os diferentes fazeres e saberes que ocorrem dentro das salas de aula, né? A sala de aula como um lugar de encontro e possibilitar modos diversos de pensar e avaliação. Mas se a gente olha o PISA apenas como resultado das avaliações, a gente também não entra muito nessa discussão. Né? Mas a gente vai ver depois, quando eu trouxer uma coisinha do PISA, que tem essa ideia da comunicação como uma habilidade importante para pensar esse processo de ensino-aprendizagem. Uma outra ideia também que a gente precisa pensar são as salas de aula. E aí eu vou trazer mais precisamente a ideia do ensino, aprendizagem e avaliação em educação matemática, né? Pensando como processos articulados, né? E pensando na possibilidade de entender as particularidades que existem nas nossas salas de aula. A diversidade, que a diversidade não está só na aparência física das pessoas, ela está também nos modos de pensar, nos modos próprios de construir conhecimento. Tem um professor que eu gosto muito, que é o Cristiano Muniz, que ele traz essa ideia dos modos próprios. Né? Eu acho que eu aprendi muito com ele e tenho entendido um pouco melhor o que é isso aqui. Né? Então, a sala de aula como um lugar de diálogo, de comunicação, né? Pensar, né, nessa... Né? Assim, o quanto a gente está fazendo isso nas nossas salas de aula? Né? Será que a gente trabalha com diálogo? Como é que é o diálogo na nossa sala de aula? É só o professor que fala e os alunos escutam? Ou existe uma escuta por parte do professor dos alunos? Existe diálogo entre os alunos? Né? São aspectos que a gente precisa pensar, né? no processo de ensino. Um outro aspecto que a gente precisa
pensar e refletir nas escolas é que as atividades de ensino, de aprendizagem, de articulação, elas precisam ser articuladas e integradas, né? É lógico que eu tenho um momento de avaliação, mas como é que estão sendo esses momentos de avaliação em articulação com os processos de ensino e aprendizagem, né? Para que serve a avaliação? Para que que a gente avalia? São questões que a gente precisa pensar, né, no nosso trabalho. Eu não estou aqui trazendo respostas para isso. Eu estou trazendo algumas questões, algumas problematizações para a gente pensar, né? São questões importantes. Eu não tenho as respostas. Talvez eu tenha as minhas experiências e vocês têm as experiências de vocês, né? Que eu acho que a gente precisa conversar sobre essas questões. Uma outra aspecto importante é o erro como fonte de aprendizagem. Eu preciso entender o que o outro errou e orientá-lo no encontro desse acerto, né? Nessa busca desse acerto. Acho que são aspectos importantes desse processo de ensino e aprendizagem, né? O feedback como processo de formação e um processo de aprendizagem. Se a avaliação ela tem uma função pedagógica, né, e a gente, pelo menos, deseja que tenha, eu preciso pensar no feedback, né? Hoje já existe uma discussão importante sobre feedback, né? Tem um autor que eu gosto, que é o Antônio Borralho, lá de Portugal. Tem vários textos interessantes sobre, para a gente entender o que é. A própria Regina Buriasco, ela tem um trabalho importante sobre feedback, né, quais são as relações entre professor e aluno no processo ensino-aprendizagem, que eu acho que são importantes da gente pensar, né? E a valorização dos modos próprios dos estudantes pensarem, né? Então, não existe uma universalidade de pensamento, né? Um pensamento único, um modo único de resolução de problema, um modo único de caminhar, e a gente precisa entender essas particularidades. E a gente só entende se a gente escuta, se a gente cria na nossa sala de aula canais de escuta, canais de diálogo, né? E aí entra a ideia do papel do professor nisso daí, né? Como é que eu penso, como é que eu concebo o ensino. E aí, nesse processo de ensino, de diálogo, a gente vê aqui, eu peguei algumas imagens, né? Tem lá, imagens de sala de aula de antigamente. Então, a gente começa a olhar assim, o professor, já existe uma mudança, o professor andava para trás ou ele ficava na frente. Isso já foi uma primeira mudança no, na ideia de que o professor podia circular, mas ele só circulava nessa direção. Ele ia lá para trás, ficava olhando os alunos, ou ele ficava na frente. Mas os alunos sempre sentados um atrás do outro, né? Isso parece que é uma coisa tão antiga, né? Mas quando a gente pega uma sala de aula hoje em dia, ela continua igual, né? Continua igual, um centrado atrás do outro, né? A gente não aproveita o espaço que é coletivo para trabalhar no coletivo, né? Isso não está lá na avaliação, mas quando a gente vai olhar o que o PISA está propondo, infelizmente, isso é uma coisa que eu acho que ele não está, o programa não está contribuindo. Mas será que a gente não pode repensar a nossa sala de aula e criar outras formas de espaço? Espaços que mobilizem os alunos a dialogarem, o trabalho em grupo, o trabalho em equipe, seja com computador, seja em circo. Outros modos da gente pensar a organização das salas de aula no sentido da promoção do diálogo, né? São aspectos importantes para a gente pensar, né? E aí eu começo a trazer aqui algumas coisas, né, diante disso que eu falei, que estão lá que são no documento que eles chamam de matriz curricular, matriz de avaliação do PISA. Tem lá um dos itens que chama capacidades fundamentais da matemática no PISA. A primeira capacidade é a comunicação em sala de aula. Então, se o PISA está propondo isso, por que que isso a gente não entende, né? Por que que a gente não pode usar essa ideia que está lá proposta no PISA para repensar nossas salas de aula, né? Com base em todos os autores que a gente viu, com base nas discussões com o Paulo Freire, nas discussões que a gente faz em sala, outros autores que a gente possa usar, né? Esse processo de comunicação, né? O PISA sugere que é importante matematizar,
Né? É a ideia do fazer matemática, do pensar matematicamente, do diálogo na sala de aula, no sentido de promover essa matematização, né? A formular situações matematicamente importantes. O trabalho com resolução de problemas, durante muito tempo, foi o professor formular problemas para os alunos fazerem. A discussão que tem hoje, mais atual e bastante significativa, é a ideia de formular e resolver. Né? Então, os alunos também são capazes de formular problemas, de repensar problemas. Tem um trabalho muito interessante, esse livro eu só tinha um, viu, Márcio? Senão eu não podia trazer, mas depois eu indico. É de um professor espanhol, que ele fez um trabalho no município de Barcelona, que é o município dele, com várias escolas, que ele usou o PISA como mote para repensar os processos de construção de conhecimento nas salas de aula, em todas as áreas, né? Não só matemática, ciências e leitura, mas em todas as áreas. Então, eles estudaram as questões do PISA, a partir dessas questões, eles formularam outras, eles trabalhavam entre eles a formulação, né, porque, às vezes, a formulação ainda estava muito impregnada de tecnicismo, e eles apontavam isso. Então, houve um processo de construção coletiva que mudou completamente, segundo os relatos desse professor, mudou Carles Moneré, né? Mudou completamente os processos de ensino-aprendizagem nas escolas lá que ele atua a partir dessa discussão que ele faz a partir do PISA. Né? Então, a valorização das diferentes representações que os alunos fazem, né? Que são os modos próprios. O PISA trabalha um pouco com isso, com essa ideia, porque as questões, algumas questões, elas são de resposta aberta, né? Então, eles criaram critérios de resolução que envolve, de uma certa forma, está relacionado, de uma certa forma, com essa ideia da possibilidade de diferentes representações. Diferente do SAEB, que todas as questões são de resposta fechada, tudo múltipla escolha, né? O delineamento de estratégias para a resolução de problemas, né? Então, como é que eu proponho, como é que eu vou trabalhar problemas com os meus alunos, né? Como é que eu vou organizar, como é que eu vou propor a discussão, o diálogo entre eles, né? São aspectos importantes da gente pensar, e também tem uma literatura enorme sobre isso, né? Mas ainda existe a ideia, a gente ainda convive aqui com ideias que propor problemas é só o final da aprendizagem de um conteúdo e é feito para verificar se o aluno de fato construiu ou entendeu aquilo que o professor ensinou, né? A gente ainda tem essa ideia presa, né? Sobre o trabalho com resolução de problemas. Valorizar o uso de diferentes linguagens, né? Simbólica, formal, técnica, operatória, né? Que são aspectos importantes, e usar ferramentas da matemática, né? Ferramentas tecnológicas, os processos de comunicação, trabalhar com gráficos, com construção de tabelas, com texto escrito, né? São diferentes ferramentas que a gente pode pensar na matemática. Isso aí é o que o PISA propõe, que não está desvinculado daquelas ideias que eu estou trazendo sobre esses processos, né? Entender esses processos da sala de aula, do currículo, né? Continuando, né? Propor problemas envolvendo diferentes contextos e situações. O PISA trabalha com problemas do contexto pessoal, problemas do contexto social, ocupacional e científico, né? Muitas vezes a gente olha análise de livro didático, a gente nem encontra isso, muitas vezes fica no pessoal e no social, né? Muito pouca coisa em relação à questão, né, do uso da matemática nas diferentes profissões, né, nos diferentes ocupações, né, os contextos científicos que usam matemática, também são aspectos que o PISA valoriza como
na formulação das questões, né? Empregar conceitos, fatos, procedimentos e raciocínio matemático, interpretar, aplicar e avaliar resultados matemáticos, né? Resultados, muitas vezes, que aparecem nos jornais, de pesquisas que são feitas e divulgadas pelas mídias em geral, né? E propor situações matemáticas, articulando e integrando sempre que possível as sub-áreas da matemática, né? Que no PISA chama mudanças e relações, que a gente chamaria de álgebra, né? Espaço e forma, que é geometria, quantidade, que é a parte de números e operações, incerteza e dados, que a gente chama de estatística e que o PCN chamava até de tratamento da informação, né? Então, existe uma relação entre a nomenclatura das sub-áreas, né? com essas ideias. Quando lá atrás eu falei de que quando na matemática, né, em 2012, a matemática foi o foco da avaliação, houve mais questões, né, e que possibilitou não só construir uma escala global dos resultados, mas as subescalas, né? Uma delas é mudanças em relações, espaço-forma, quantidade, incerteza de dados, né, que são as sub-áreas da matemática. Uma outra ideia, né, que a gente trabalhou foi a ideia, botei lá como um dos itens a ser pensado, a ideia da formação e atuação docente. Então, hoje existe a ideia do professor ou professora, né, como aquele sujeito que ensina e aprende. Então, eu aprendo com os meus alunos, quando eu os escuto. Porque se eu também não ouvir os alunos, eu não consigo aprender com eles. Eu tenho que escutar para aprender, né? Então, o professor é esse que pergunta, que aprende com os alunos, a própria leitura cuidadosa das produções dos alunos, né? Nos ensina muitas coisas. Lidar com as diferenças e com os processos de inclusão, né? Então, às vezes eu pergunto para os meus alunos lá na UERJ, assim, como é que vocês pensam uma prova, né? É uma prova única, é uma avaliação única para todos? Ou como é que a gente pensa as diferenças, né? Diferenças no sentido de alunos que são mais lentos nos seus processos de ensino, alunos que são mais rápidos nos seus processos de ensino, né? Alunos com alguma dificuldade, né? Como é que a gente atua com essa diversidade que a gente tem em sala de aula para pensar o nosso processo de ensino e o nosso processo de avaliação? Né? São questões importantes. Pensar como pensam os estudantes. Eu trouxe alguns exemplos para mostrar sobre isso, né? E o erro como forte fonte de aprendizagem. Então, uma questão até que foi de um aluno meu, um ex-orientando meu de doutorado, ele traz essa questão para pensar essa ideia de como o aluno está compreendendo, né? Então, a pergunta é, complete com, aí tem dois, um tracinho, um símbolo para um lado ou o outro símbolo. O aluno, bom, ele entendeu que aquilo era um parênteses, completar com ou. Então, ele botou ou em tudo, né? Foi o entendimento que o aluno teve sobre a leitura que ele fez, né? Se eu não vou tentar entender o que esse aluno fez, como é que ele está pensando isso, como é que ele entendeu para agir, né, para interferir no processo de aprendizagem, eu vou simplesmente dar zero e pronto, né? Então, eu não estou entendendo o que o aluno está pensando, porque há sempre ruídos na comunicação, por isso a importância do diálogo, né? As pessoas pensam e compreendem coisas de modos diferentes, né? Não estou falando a diferença no sentido dos radicalismos, mas as diferenças no modo de pensar, né? Por isso a gente precisa promover o diálogo para entender o que é isso, né? Aqui é um outro exemplo que eu tirei lá do livro do Cristiano Muniz, do texto dele, que eu acho essa ideia muito interessante. São estudantes, todos do terceiro ano dos anos iniciais, né? Então, é o final do processo de alfabetização. Foi proposto a ele um problema, não interessa, que envolvia uma divisão de 245x5. Então, quatro estudantes, né, eu trouxe aqui, da mesma turma, pensando completamente diferente, né? Então, o primeiro lá, ele desenha os bonequinhos, todos entenderam, né? Ele desenha os bonequinhos e ele vai distribuindo dinheiro
em notas de 10, de 10, de 10, de 10, depois de 5, de 1, de 1, de 1, ele vai distribuindo. Né? E ele diz para o professor, dá 49 para cada um. Né? Então, ele fez o processo operatório dentro daquilo que ele compreendia fazer. Né? E a professora permite que os alunos manifestem os seus modos de pensar. Né? Tem uma outra, que é o do lado, ela já sabia escrever, a criança, né? 200 dividido por 5, 40, depois ela escreveu 45 por 5, dá 9, e ela somou 40 com 9, 49. Né? E depois ela diz, 200 mais 45, dividido por 5, dá 40, ela vai lá e faz a verificação. Né? Então, ela também acerta essa criança, esse trabalho. O outro, né, de baixo, 245 por 5, a criança sabia mais ou menos armar, tinha essa noção, mas não sabia de fazer essa conta. Então, ela vai fazendo por partes. Não sei 245, mas 50 dividido por 5 dá 10. Aí ela subtrai, deu 195. Novamente, 50 por 5 dá 10. Depois ela faz, 100 por 5 dá 20. Sobrou 45 por 5 dá... por 5 dá 5, depois ela vai até chegar no resultado final. Quer dizer, ela vai fazendo vai subtraindo e fazendo as divisões dentro daquilo que ela sabia. Né? São crianças que não estavam armando a conta, vamos dizer assim. Né? A outra, ela faz a conta armada pelo processo longo, mas ela tem necessidade de verificar lá com os pauzinhos dela se estavam certos. E aí é interessante, só para a gente pensar como é que crianças de uma mesma sala estão pensando por processos que são diferentes, conceitualmente diferentes, né? Que envolve a divisão com a subtração, que envolve a ideia de distribuição, que envolve a ideia da partição dos números. Né? São conceitos matemáticos que essas crianças trazem para cá. E aí eu perguntei, eu fiz um trabalho perguntando para as minhas alunas lá da graduação de pedagogia, mostrei isso para ela, diz assim, como vocês avaliam os estudantes? A primeira ideia delas foi o seguinte, esse daqui eu não vou dar nota completa porque ele não fez a conta. O outro que fez uma conta meio estranha, eu vou dar um pouquinho. Só o último que eu vou dar conta, mas eu também não vou dar o total, não, porque ele fez uns rabiscos ali no trabalho dele. Aí eu falei, como assim, né? Quer dizer que eu não posso valorizar? Então, foi uma discussão... muito importante para a gente fazer no processo formativo, né? Como é que a gente está compreendendo isso daí? Porque se a gente trabalha, né, eu digo para os meus alunos assim, vocês aprenderam numa lógica de um modo único de pensar, uma fórmula única, né? A gente precisa um pouco montar essa ideia, né? Como é que a gente desmonta essa ideia para pensar outros processos que a gente tem aprendido, né, do processo de avaliação, da articulação, da valorização dos modos de pensar, né, e não ficar presa nisso. E aí um outro exemplo, assim, bem rapidinho, foi um aluno meu que, de mestrado, a gente estava estudando o PISA, e ele resolveu selecionou algumas questões de geometria do PISA, ele queria trabalhar só com geometria, e propôs para os alunos dele. Não para saber se os alunos sabiam ou não, mas para discutir com os alunos, né, como que os alunos entendiam aquelas questões e como que eles faziam, porque ele queria entender qual é a dificuldade que os alunos têm quando são submetidos a processos avaliativos. Né? Ele pegou algumas questões e fez isso. Né? Então, ele trabalhou com algumas questões com vídeo, né, filmou, a gente botou os orientandos de IC ajudando, né, para ele poder observar. E aí ele traz, né, algumas questões, eu trouxe um exemplo só. Né, ao analisar a solução de uma aluna, o professor, chama Rafael Lima, né, percebeu uma dificuldade de visualização, que ele percebeu que... talvez, né, ele supôs, né, talvez a menina tenha errado, porque não estava entendendo visualmente, né,
em três dimensões, aquela planta, né, a ideia da planificação. Então, ele propôs que construísse uma maquete para analisar o problema. Esta ação foi importante para ela entender o erro e conseguiu resolver o problema. Então, ele começa a se dar conta que muitos dos alunos dele que chegavam no ensino médio tinham dificuldades no processo de visualização. Talvez pelo excessivo trabalho com a geometria, pautado só no livro didático, que é estático, que não permite a visualização, que não permite a construção do objeto. Né? Quando a gente olha, né, um cubo e um quadrado no livro didático, uma criança pode olhar e achar que é a mesma coisa, porque o livro, né, pode trabalhar só com recursos da perspectiva, mas você não entende a figura, né? A geometria é algo que precisa ser tátil, né? Então, ele começa a repensar vários aspectos das crenças dele sobre o processo de ensino a partir dessas atividades que ele foi aplicando com os alunos, fazendo com os alunos, né? No início era difícil porque ele queria dar nota para os alunos e a gente dizia, se você for dar nota, então essa dissertação não vai servir de nada, você precisa entender isso para o processo. Então foi muito interessante ver o próprio crescimento desse aluno nessa questão, né? E aí volto a perguntar aqui, né? Como as práticas educacionais são atravessadas pelas políticas curriculares e de avaliação? Né? As ações promovidas ou construídas pela escola ou na escola são ações políticas, não são ações neutras. Né? Então, achar que a escola não tem que pensar politicamente, ela pensa, porque as decisões escolares de organização da escola, elas são decisões políticas, né? Passam por isso. A escola tem necessariamente uma função pedagógica em relação à formação, ao ensino, à aprendizagem e avaliação, né? Que precisam ser entendidos como processos articulados. Né? Talvez eu esteja falando aqui, às vezes a gente pensa, o que é isso? Né? Às vezes a gente precisa entender o que é isso. O que é pensar a avaliação de forma articulada com o processo de ensino, né? Um dos autores que me ajudou muito a entender isso foi o Domingos Fernandes, que é um autor português. Vocês vão trabalhar, vão amanhã ter a palestra da Leonor. A Leonor era colega colega do Domingos Fernandes lá na Universidade de Lisboa, né? Mas o Domingos, ele trabalha com a ideia da avaliação para aprendizagem. A avaliação precisa estar a serviço do aprender, do ensino e do aprender. Então, eu não tenho que pensar a avaliação como classificação, como regulação. Né? Eu quero entender a avaliação como um processo que vai estar articulado diretamente com o processo de ensino. Né? É o que ele vai trabalhar. E aí, como as práticas educacionais são atravessadas pelas políticas curriculares de avaliação? Né? As atividades de ensino, avaliação, necessariamente precisam estar voltadas à aprendizagem. Né? A ideia da dimensão pedagógica da escola e da dimensão política da escola. Né? Tem um texto interessante, acho que é do Michael Apple, se não me engano, é Para Que Serve a Escola? Né? E que ele vai trazendo várias ideias. Né? Se a gente pensar, eu me lembro que eu fiz um exercício dele com os meus alunos, para que serve a escola? São várias ideias diferentes que a gente precisa dialogar. Se a gente quer construir uma escola ou uma sala de aula que promova a aprendizagem, né, que cumpra sua função pedagógica, a gente precisa dialogar, né, com os estudantes, dialogar entre os professores. Né? E aí o feedback é central nesse processo da dimensão pedagógica da escola e das salas de aula. Então, o Borralho trabalha muito com a ideia assim, de um feedback útil. Né? Acho que a Regina Buriasco também trabalha com essa ideia. Né? Como é que eu vou promover um feedback para os meus alunos de forma que contribua para o processo de aprendizagem dele? Acho que isso é uma questão importante. Acho que o PISA peca muito e não cumprir esta dimensão pedagógica. Né? Ele está muito preocupado. Né? O Dias Barriga diz assim, os governos ou os governantes que aceitam
participar do PISA deveriam fundamentalmente se preocupar com a dimensão pedagógica, não só com a dimensão política e a dimensão técnica, né? Acho que do ponto de vista da dimensão técnica, o PISA traz um avanço muito grande no processo de construção das questões, no modo de avaliar baseado na teoria da resposta ao item, né? Tanto de construção como de avaliação. Então, acho que esses processos técnicos, digamos assim, teóricos, eles trouxeram um avanço muito grande nos processos de avaliação, porque eles minimizam efeitos da comparabilidade, né? Efeitos de incompatibilidade com os processos de comparabilidade. Mas eles pecam demais no processo pedagógico, porque eles não oferecem elementos para uma reflexão significativa sobre os processos de escolarização, sobre os processos de formação, de aprendizagem, de avaliação dentro das escolas, né? Acho que essa é uma questão importante aí para a gente pensar, né? Estava colocando aqui, o PISA tem cumprido a função pedagógica? Eu acho que não. E nós, professores, né? Como atuamos em relação à função pedagógica? Como a gente concebe o processo de avaliação? Né? Quando eu pergunto para os meus alunos da licenciatura, é assim, o que é avaliar? A maioria responde, é dar prova, ou fazer prova, né? Se ele está falando como aluno ou como professor. Uma vinculação muito grande entre avaliar e a prova, como se a prova fosse o único instrumento possível para o processo avaliativo. Né? Acho que essa é uma contribuição que, na verdade, o PISA e as avaliações externas, elas contribuem com essa ideia de reforçando essa ideia equivocada, né? De que avaliar é prova, de que a prova ela é objetiva, né? Como se pudesse haver algum instrumento que fosse objetivo, né? Então, é uma questão que a gente precisa pensar, olhar como o PISA avalia, olhar como o PISA constrói, tomar o PISA como mote para repensar os nossos processos de avaliação, como avaliamos os nossos estudantes, né? E aí, assim, já encaminhando para o final, queria trazer um pouquinho assim, o que a gente aprende com as pesquisas sobre avaliação mais recentes. Né? Então, avaliação como função pedagógica, né? Vários textos, os textos atuais, né? Todos discutem essa ideia, articulada ao ensino-aprendizagem. A avaliação ela precisa promover oportunidades de aprendizagem, ela precisa ser diversificada, dialógica, contínua, interativa, participativa. Né? A avaliação ela se sabe subjetiva, né? Então, o feedback contínuo e útil, usada para melhorar ou apoiar as aprendizagens de cada indivíduo ou do coletivo, faz uso de diversos métodos ou instrumentos avaliativos. A gente pode pensar, né, que existem muitos modos da gente avaliar os alunos, para além da prova. Eu não nego a prova, acho que a prova tem o seu papel. É um dos instrumentos, seja lá como eu chamo, prova, teste, mas eu acho que tem outros instrumentos, como a gente... como eu estou trazendo aqui, né? No PISA a gente usa prova, questionário e relatórios. São os três instrumentos que o PISA utiliza para coletar dados e para divulgar os seus resultados. Em sala de aula, a gente pode usar outros instrumentos, né? Debates, exposições orais, trabalho em grupo, tarefas de investigação, pesquisa, resolução de problemas, atividades experimentais, relatórios de natureza diversa, portfólio, testes, provas, prova de forma única ou prova em fases, como os trabalhos da Regina Buriasco e do grupo dela têm estudado, produção de textos e muitos outros. Aliás, texto está escrito errado ali, me desculpe. Agora que eu vi. E muitos outros que a gente pode pensar. Né? A gente pode trabalhar com a ideia da autoavaliação também, os alunos se avaliando, né? Criar um processo de uma avaliação entre eles, né? Eles avaliando eles próprios. Então, existem muitos modos que a gente pode pensar sobre os processos avaliativos, né?
que as avaliações elas têm negado isso de uma certa forma, que elas acabam afirmando a ideia única, né, e reforçando essa ideia que já existe há muitos anos, né, de que a prova é o instrumento de avaliação. É, e aí, para encerrar, né, o PISA expressa uma visão neoimperial, né, construída a partir de um imaginário simplificado de sujeitos e competências universais, tem um viés cultural, social e econômico, que a gente precisa entender isso e entender como é que a gente atua com essas questões dentro da nossa sala de aula, né? No sentido de entender as diferentes culturas, a sala de aula como um espaço de diferente cultura, a sala de aula com uma diversidade social, cultural e econômica, né? O fato de estar na mesma sala de aula, de morar no mesmo município, estar na mesma escola, não garante que as pessoas sejam idênticas. Nem gêmeos são iguais, né? Eles podem pensar e agir de formas diferentes, né? Do ponto de vista técnico, o PISA inova, né, na construção da teoria da resposta ao item, a TRI, e na proposição de um marco de referência dos campos do saber. Eu acho que isso é uma contribuição importante, principalmente porque ele traz uma ideia de que o trabalho com a matemática envolve uma série de competências que são importantes para o processo de aprendizagem, né? Talvez outros processos a gente possam ser ampliados a partir dessa ideia do PISA, né? A forma de difusão dos resultados impulsiona uma comparação de rankings que ignora as grandes diferenças econômicas, socioculturais que existem entre os países, né? E muitas vezes a gente ainda vê professores hoje fazendo isso, né? Professores que aplicam a prova como um instrumento único, a prova é ela que vale, então se o aluno... E o que vale é a resposta, o processo que o aluno desenvolveu não importa, se ele cometeu alguma coisa errada, mesmo que acertou a questão, muitas vezes o professor acha que ele está colando, né? E muitos professores ainda apresentam ranking, né? Vou distribuir a prova da maior nota para a pior nota. Isso eu tenho escutado isso nas salas de aula, né? Então, quer dizer, muitas vezes até são pessoas que criticam a avaliação externa, como a avaliação está fazendo isso, e não percebe que está agindo na mesma lógica com seus alunos. Então, são questões que a gente precisa pensar, né? O PISA falha ao não promover uma retroalimentação que permita oferecer elementos de integração, aplicar saberes distintos na resolução de problemas, modificar o trabalho docente e promover uma docência coletiva, né? O trabalho, a docência precisa ser uma ação coletiva, né? De discussão dentro da escola, né? Eu entendo isso, apoiada em vários autores que discutem os processos de formação e discutem a ideia da coletividade, da construção, do processo democrático, né? Estabelecer outros mecanismos de funcionamento da escola, né? Então, a minha tentativa aqui foi indagar vocês com a possibilidade de tomar o PISA como mote para repensar os nossos processos de formação, as nossas crenças, né? Repensar nossos valores em relação à educação em prol de um processo democrático, de construção, de valorização dos estudantes, de respeito às diferenças e valorização das diversidades que encontram na sala de aula, né? Então, essa é a ideia que eu trago aqui para a gente depois melhorar as condições de aprendizagem. E finalizo por aqui. Obrigada. E agora eu vou ouvir de vocês os comentários, as perguntas, as dúvidas, né, para a gente poder continuar aqui a nossa conversa. Muito obrigado, professora, pelas reflexões. E quando a senhora deu um tapa ali, a senhora terminou a fala dando alguns tapas, né? Quando a senhora deu um tapa, alguns professores aqui da casa e os alunos olharam para eles e
E é exatamente isso, né? Às vezes, nos grupos do WhatsApp, a gente fica comentando com os amigos, falando assim, olha, a gente fala tanto sobre corrupção, sobre não sei quem ladrão, não sei de quem, sabe? Mas tem Sky Gato em casa, né? Então, é uma relação muito próxima disso que a professora nos apresenta. Professora, eu tenho uma pergunta para fazer para a professora, e depois vou só levantar a mão para vocês fazerem a pergunta de vocês. Se o Brasil decidir sair do PISA, o que, que ele perde? Ai, nem sei o que, que ele perde, não. Eu acho que hoje é muito difícil sair, né? Acho que já se... Assim, eu acho que eu sempre... Eu não sei responder isso, mas eu entendo assim. Eu acho que a avaliação veio para ficar. Ela traz algumas possibilidades interessantes na perspectiva de uma comparação internacional. Eu acho que isso é um ponto positivo, né? O Brasil participar. Eu acho que acho que não é um caso de sair, eu acho que é caso de fazer valer a ideia de que aceitar a participar do PISA ou ter um processo de avaliação, que eu preciso trabalhar mais nessa função pedagógica, né? É a mesma coisa o Saeb, né? Se a gente temos 20 anos de Saeb, o que a gente aprende mais com o Saeb? Só o ranking, só que os estados... A gente já sabe. Sul e Sudeste têm melhores resultados. Centro-Oeste, Norte e Nordeste têm piores resultados. Centro-Oeste com Brasília é um resultado. Centro-Oeste tem Brasília é um resultado. Isso tem acontecido há muito tempo. Houve avanços, houve significativos. Tem textos atualmente que têm mostrado esses avanços, né, de melhoria da infraestrutura das escolas quando fazem análise das políticas brasileiras construídas a partir dessas ideias, né? Eu acho que é isso. Eu não sei se é o caso de sair ou de... Eu não sei responder isso, o que o Brasil perderia. Talvez não perdesse tanto dinheiro que paga para participar, né? Mas, por outro lado, se isolaria do resto ou que outras formas de relacionamentos ia construir com as comunidades externas, né? No sentido das educações. Não sei. Muito bem. Johnny, você tem uma pergunta? Johnny esteve conosco. PISA é uma amostra, há um processo de seleção de amostra que o INEP faz, né, que considera alguns critérios, né, todos esses estados participam, aí escola grande, escola pequena, os três maiores municípios brasileiros participam também, e nos estados alguns municípios que são selecionados. O município não é unidade de seleção da amostra, né? Existem alguns critérios, pública e privada, né? Escolas de outras naturezas, e aí é marcado um dia, há um acordo, é marcado um dia em todos os estados, em todas as escolas que foram selecionadas, são 4 mil escolas no Brasil que participaram da última avaliação, né? Então, essas escolas são informadas que naquele determinado dia um representante do governo vai lá e leva a prova para todos os alunos de 15 anos. Então, esses alunos são selecionados numa determinada sala e eles fazem a prova. É dessa forma que é feita. Aí eles recolhem essa prova, isso vai para o INEP, né, que trabalha com a base de dados, mas quem monta a base de dados é o organismo internacional, a OCDE. Depois devolve para os países, então a gente tem a análise de resultados dessa forma, né? Uma parceria entre a OCDE e o INEP, né? E todos os estados que assinam participar da avaliação. Eu acho que sim, mas desde que iniciou, todos os estados têm acordado em participar do PISA.
né, se existe alguma pressão sobre isso, alguma benesse em participar, eu não sei te responder. Mas desde 2000, quando o Brasil iniciou a participação, todos os estados participam. As 27 unidades federadas, né, participam da avaliação do PISA. Não sei te responder se houve algum questionamento nessas, né, esses trâmites internos lá do SAEB, eu não sei te responder sobre isso. Professora, temos algumas perguntas e muitos comentários aqui no nosso chat. Estava ali conferindo com a Selma. Nós tivemos mais presença online do que presença física, né? Passamos aqui já de 100 e... Agora, nesse momento, tem 39 pessoas online nos acompanhando a conferência da professora. Eu queria fazer uma outra indagação, que é um texto que nós temos escrito, junto com o professor Welsley, que está ali, que dá para ver brilhando, de professora Selma, professora Ed Wagner, que estava aí também, que é um questionamento que nós fazemos. Quem faz Enem, professora, tem 3 minutos para fazer uma questão do Enem. Quem faz o SAEB do 9º ano tem 1 minuto e 56 segundos por questão. Do 5º ano, são 2 minutos e 16 segundos. Do PISA, é mesmo 90 segundos por questão? 1 minuto e meio? Por que eu estou fazendo essa pergunta? Eu estou fazendo essa pergunta porque é uma incoerência conceitual o INEP usar uma quantidade de questões, por exemplo, no 9º ano são 52 questões, 22 de matemática, 26 de matemática e 26 de língua portuguesa. 52 questões em 2 módulos de 50 minutos. Então dá 1 minuto e 56 segundos. E depois utiliza uma metodologia que é a teoria de resposta ao item, que o Anselmo poderia falar muito melhor do que eu, que é uma teoria que evita o chute, que busca a coerência das respostas dos estudantes. E é com base na TRI que o INEP elaborou aquela escala de proficiência, né? Aquela escala que determina em que ponto que está, se está 200, se está 225, se está 250 e assim por diante. O que a professora pensa a respeito da quantidade de questões e do tempo disponível para responder cada uma dessas questões? Olha, essas avaliações externas, de maneira geral, né, principalmente a partir do PISA, elas praticamente todas utilizam a teoria da resposta ao item no seu processo tanto de construção do item como de avaliação, né, de indagação dos resultados. A TRI, Eu não sou estatística, né? Então, assim, o que eu já li sobre a TRI, eu acabei me convencendo sobre isso, né, com alguns colegas lá da estatística, ela traz uma inovação em relação à teoria clássica da tratamento de dados, né, que era utilizado antes. Os primeiros SAEBs, né, 90, 92... foram usados essa teoria clássica para análise dos resultados. E uma questão, né, um questionamento que existia, né, naquela época era a impossibilidade ou a dificuldade de comparar. A comparabilidade ela era muito questionada por questões teóricas do próprio processo avaliativo no uso da teoria clássica da análise de dados. A teoria da TRIA, né, a teoria da resposta ao item, ela traz essa possibilidade de comparação, né, por conta dos seus procedimentos teóricos e técnicos que são utilizados. Eu não saberia explicar exatamente
essas questões relativas à TRI. Né, sempre usei a avaliação para entender os processos pedagógicos. Né? Acho que teria dificuldade. Mas a TRI, ela considera algumas possibilidades quando ela... Né, então, a TRI, ela está... Ao mesmo tempo que ela traz vantagens no processo de comparação, né, ela traz desvantagens porque o item tem que ter construído com base numa tecnalidade. Né? Então, o item não pode ter dubiedade, o item tem que avaliar uma única habilidade. Né? Então, é uma habilidade que está... Porque, quando eu trabalho com outras questões, muitas vezes eu misturo habilidades... Na elaboração das questões de uma prova. Mas a teoria da resposta ao item não permite isso, dá incompatibilidade na avaliação. Então, os itens precisam passar por essa questão técnica. Existe também, dentro dessas... Então, ele avalia em relação à possibilidade do chute, se o aluno acertou porque... chutou, se o aluno acertou porque ele sabe, quando comparam as habilidades, então, se ele está num determinado nível, significa que as habilidades anteriores foram acertadas, né, por esse aluno, e a prova é com base na avaliação do item, não na prova como um todo, então, aquela nota que aparece é em função da quantidade de itens que o aluno acertou e que, dependendo da dificuldade do item, vai ter uma valorização diferenciada. Né? E uma outra questão que os estatísticos dizem no uso da TRI é que existe um número de questões necessárias, né, para que a escala seja otimizada. Né? Então, acho que a quantidade de itens está diretamente relacionada a esta otimização. Né? Eu participei de uma pesquisa, quando eu estava no meu doutorado lá na PUC, que envolveu vários municípios, né? Eram 5 municípios, 6 universidades. A gente testou, né? Usou a teoria da resposta ao item para fazer as análises, e a gente testou várias possibilidades de quantidade de itens. Então, existia um número, uma quantidade de itens, que trabalhava com uma otimização melhor na construção da escala do que outros. Eu acho que a quantidade de itens está relacionada diretamente a essas questões técnicas e teóricas da teoria da resposta ao item. Tá? Eu concordo, professora, mas eu fico pensando. Aqui temos alguns professores, eu queria que vocês participassem. Em que momento da sua vida você aplicou uma avaliação com 26 questões de matemática? Wellesley, Johnny, mais algum professor que queira... Porque a impressão, a Luciana está ali, 26 questões. Mesmo em cálculo não se faz isso, né, Luciana? 26 questões não se faz. Será que os alunos não cansam para fazer 26 questões... pressionados pelo tempo? Então, se considerando a quantidade de questões, o tempo disponível, o tempo médio disponível para resolver cada questão, a probabilidade do aluno chutar, e eu vinha, professora, ontem, trazendo minha esposa e alguns outros professores do teste seletivo que teve em Tangará, e vinha pensando exatamente isso. Os professores todos chorosos porque estava difícil e estava complicado e o tempo foi pouco para a quantidade de questões, etc. Inevitavelmente acaba em algumas questões chutando mesmo, né? Eles acabam chutando. Mas no seletivo, num concurso, é a teoria clássica, né? Então é a quantidade de acertos. Se essas avaliações mudassem o formato do item, tivesse uma preocupação estatística, deixa essa preocupação estatística um pouco de lado. Mudasse o item, por exemplo, para situações, problemas, onde não tivesse as 4 ou 5 alternativas e não precisasse ter 52 questões. Se tivesse 5 questões para os alunos responderem. É tentarem buscar soluções a respeito daqueles problemas. Será que não seria uma possibilidade diferenciada para identificar que tipo, que nível,
que cognição que os alunos estão? Eu vou responder com uma outra questão, né? Essa sua pergunta. Recentemente, eu tive acesso a uma pesquisa de língua inglesa que, coordenada por um professor inglês, James Wilmes, né? Ele tinha o interesse de saber o seguinte, como é que é a relação entre os resultados de escolas na avaliação externa e os processos que ocorrem nas salas de aula. Tá? Então, foi uma pesquisa grande, de 4 anos, né? Envolveu vários países, né? Porque eles fizeram parcerias em países de língua inglesa, e eles analisaram, eles observaram os processos de ensino nas escolas, né, e observaram como é que esses processos se relacionavam com os resultados da avaliação. E aí é muito interessante, porque eles começam a apontar dos resultados o seguinte, que nas escolas em que acontece o diálogo, acontece um processo interativo de ensino, que o processo de avaliação é dialógico, que o processo de ensino envolve pesquisa, envolve um trabalho coletivo, envolve um trabalho de formação, tudo aquilo que a gente deseja num trabalho escolar, né, que marca aquilo que eu chamo de qualidade, que é o trabalho que a escola faz, né, que está envolvido nisso, essas escolas, os alunos têm melhores resultados. Né? Então, e com isso, ele vai combatendo a ideia de que é o treino que vai fazer o resultado da escola, que a gente ainda tem muito essa visão aqui. Né? Então, esses alunos dessas escolas que ele está chamando como bons resultados, eles não estão preocupados com a avaliação externa, eles estão preocupados com o processo de aprendizagem, com o processo de formação dentro das escolas. Eles participam da avaliação como uma naturalidade. E onde esses processos ocorrem, os alunos têm melhores resultados. Muito melhor do que nas escolas onde tem uma visão tecnicista, uma visão de treinamento, uma visão de preparar para o teste, uma visão em que o teste é o único processo avaliativo. Né? Então, os alunos conseguem fazer o teste com mais naturalidade. Eu acho que isso é uma... talvez uma resposta que eu possa trazer no sentido de uma pensar um pouco, né, essa ideia da gente acreditar que o trabalho, por exemplo, com a resolução de problemas, faz toda a diferença na escola. Né? Não é a aprendizagem matemática, não é uma coisa técnica, né? Não é algo de trabalhar com as fórmulas. Fórmula é uma consequência. O que, né, o processo que precisa ser desenvolvido é um processo de construção de conhecimento, um processo de reflexão, de pensamento, de valorização dos modos próprios dos alunos fazerem. Né? Os próprios alunos, né, quando eu comecei a trabalhar com essa perspectiva de respeitar o modo do aluno pensar e ouvir do aluno o modo como ele está pensando, ele mesmo dizia para mim, nossa, mas a maneira da Maria fazer é muito mais legal para mim, eu posso fazer então igual a Maria? Pode. Isso não é colar? Eu digo, não, você entendeu o processo da outra e está achando que esse processo vai ser melhor desse que você. Então, eles discutiam entre eles esses processos de desenvolvimento do conhecimento. Eu acho que essa discussão, muitas vezes, falta nas escolas. Né? A gente ainda tem uma ideia muito presa de algo técnico, né? De ensino, que o professor fala, que o aluno aprende, que eu passo para o outro o conhecimento, né? Como se o conhecimento pudesse ser passado, né? E de que eu tenho que treinar para fazer a prova. Né? Acho que essa é uma ideia que talvez a gente pudesse... Isso talvez pudesse ser repensado. Né? O que nós estamos, como professores, estamos fazendo dentro das nossas salas de aula. Né? A gente está seguindo o modelo como a gente aprendeu ou a gente pode inovar e ousar a partir das novas aprendizagens que a gente está fazendo nas nossas salas de aula? Muito bem. Passar aqui para o Anselmo. Primeiro, acho que a professora colocou
deu norte para nossas discussões, porque a gente discutiu ao longo dessa semana, essa questão de tempo e nessa questão do que a gente entendeu como um paradoxo, né? Mas a professora colocando a situação, a TRI ela é ajuste, né? E ela ajuste de um modelo logístico sobre os pontos. E todo ajuste, você tem que ter uma quantidade mínima de pontos para esse modelo ser significativo. Então, uma das coisas que eu acho que a gente tem pano para a gente estudar e discutir isso de forma posterior. Mas a pergunta não era sobre isso, não. A pergunta é, primeiro, por que que o PISA tem pouca adesão, né? Tem poucos países que são adeptos a participar do PISA. E outra coisa, o que a professora entende que falta para que o PISA, de certa forma, pudesse ter uma maior articulação com os processos de ensino, de planejamento e, consequentemente, de aprendizagem? Eu nem sei se tem pouca adesão, né? Hoje, acho que 80 países participam. Quando o PISA começou em 2000, eram 36 países, né? Poucos países convidados. Eu acho que tem uma adesão grande, né? Talvez questões econômicas dos próprios países possibilitem ou impeçam, né? Mas quando o Brasil começou a participar, o PISA era o único país da América Latina participando. Hoje já tem outros, né? Chile, Argentina, Colômbia, né? Então, eu acho que tem tido uma adesão significativa em relação ao PISA. Eu acho que o que falta, do ponto de vista do governo que está aceitando participar do PISA, né, construir um processo de diálogo pedagógico sobre o significado do PISA, que possa... Né, eu não sei como seria isso, mas acho que é preciso pensar, né, nas formas de difusão, nas formas de discussão desse trabalho, que modelos de relatórios vão ser construídos, talvez outros modelos, outras formas de difusão, que não seja só o ranqueamento, né? Que se possam discutir o que o PISA está entendendo por conhecimento científico, por conhecimento matemático, por processos de compreensão de leitura, por processos pedagógicos, né? Eu acho que é importante que essas discussões, eu acho que essa discussão seja o que falta para assumir essa dimensão pedagógica, para que, de fato, essa dimensão pedagógica seja exercida, né? Porque acho que há uma valorização dessa dimensão técnica e pouca absorção dessa dimensão pedagógica, que eu acho que seria a própria função da avaliação, né? Ela tem essa função. Então, acho que isso aí parece que é ausente, né, dos governos que participam. Pelo menos no Brasil isso é ausente, né? Eu acho que em outros países... Assim, eu tenho conhecidos na Alemanha, por exemplo, que me relataram na época, no Japão também, pessoas que relataram que há uma discussão grande, né, de impactar nas escolas, o que se pode pensar, como se pode pensar a política, as políticas escolares, as políticas da sala de aula, a partir das leituras daqueles resultados. Eu acho que a gente faz pouco aqui, né? O desconhecimento do que seja o PISA reflete um pouco essa ausência de discussão, né? Que há, talvez, assim... Eu nem sei se isso... Né, às vezes eu fico na dúvida se é bom ou se é ruim, né? Porque eu acho que há impactos que podem ser positivos no sentido da gente olhar como é que ele está pensando e, a partir desse olhar, a gente repensar os nossos processos
de trabalho dentro das escolas, né? Eu acho que isso é bom, mas há impactos negativos quando sai o ranking, quando desconsidera, quando tenta influenciar com essa ideia de que a linguagem é universal, com essa ideia de que existe um sujeito ideal, que é o sujeito de aprendizagem, que é o único ideal, né? Como é que ele está se configurando, que pouco valoriza as diversidades que existem dentro dos países. Esses seriam coisas ruins, impactos negativos, que a gente pode dizer, mas há impactos positivos. O que é melhor, o que é como é que a gente pode se beneficiar disso, eu acho que existe uma ausência nessas discussões aqui. Né? Muito bem, professora. Nós queremos agradecer demais a presença da professora aqui. Primeira vez que eu entrei em contato com a professora, ela prontamente aceitou a missão de vir suar aqui um pouco, né? Aqui no Mato Grosso, E colocou o Tarcílio nessa barca, né, Zão? E está aqui conosco, está sendo uma alegria passar com a professora e com o Tarcílio também esses dias aqui. Para o nosso grupo é de muita aprendizagem, né? Algumas reflexões que a gente acaba tendo a oportunidade ao sentar, conversar, dialogar e ver outros pontos de vista. Professor, eu queria que a professora deixasse sua mensagem final para quem está. Eu vou só relatar uma experiência minha, né? Quando eu comecei a me aproximar das avaliações externas, o SAEB e o PISA, quando eu iniciei o mestrado na PUC do Rio de Janeiro, eu ainda era professora, né? Então, eu comecei a analisar e nunca tinha levado nada para a minha sala, mas alguns resultados começaram a me chamar a atenção. Um deles era a existência de um cantinho de leitura nas salas de aula dos anos iniciais, os alunos daquela turma tinham melhores resultados. Outra coisa é, se o aluno diz que faz o dever de casa, se o professor passa o dever de casa, corrige o dever de casa, os alunos daquela turma também apresentam melhores resultados. E o trabalho com resolução de problemas, especificamente em matemática, também produzia melhores resultados. É lógico que essas relações não são diretas, né? Mas aquelas três aspectos chamaram a minha atenção e eu comecei a pensar, nossa, eu nunca pensei, no caso do dever de casa, que dever de casa pudesse ter alguma importância. Eu mesma desvalorizava, eu achava que aquilo era chato, eu passava formalmente porque a escola exigia, corrigia formalmente, sem nenhuma preocupação, mas olhar para aquele resultado acendeu uma luz. Eu falei, vou agir diferente. E comecei a ter com os meus alunos uma outra relação com o dever de casa, né? Primeiro, comecei a brincar com eles que não seria um dever de casa, seria um prazer de casa. E comecei a propor para eles coisas que eles gostassem de fazer, que mobilizasse os alunos a fazer. Então, era um momento que eu trabalhava com outros aspectos, que eles iam fazer pesquisa, que eles iam trazer alguma coisa, que eles iam fazer uma entrevista, né? Então, eu comecei a ter uma relação com o dever de casa diferente. Mudei a minha prática, mudei a minha concepção sobre como é que eu poderia trabalhar com aquilo, a partir de uma leitura que eu fiz lá dos resultados do SAEB quando eu estava dando aula, né? Também me mobilizou um trabalho com leitura, eu passei a trabalhar com livros que tivessem questões de matemática ou que a gente pudesse aproveitar para uma discussão com matemática. A questão da resolução de problemas já era uma prática minha a partir de outros estudos. Então, assim, acho que foi uma mobilização que eu comecei a ter, foi o primeiro despertar, né? Então, a partir daí, eu comecei a levar questões, né, para os alunos fazerem, da questões públicas, né, das avaliações, né, questões, comecei a pedir que os alunos produzissem questões e a gente trabalhava com as questões deles. Então, também produzi uma modificação, acho que boa, nas minhas práticas de sala de aula, né? Então, não tinha falado esse exemplo, mas eu acho que é possível a gente identificar essas questões. Você quer falar?
Eu não acho que tenha uma melhor. Eu costumo utilizar diferentes ideias de avaliação. Então, atualmente eu estou na universidade, né? Então meus alunos têm mais autonomia em relação a como é que eu vou decidir. Quando eu trabalhava na escola, nós tínhamos semana de prova e a gente tinha essa avaliação. Então, eu tinha a prova como uma avaliação que era obrigatório da escola fazer, mas que eu comecei a minimizar o efeito daquele resultado, porque eu comecei a introduzir outros processos avaliativos. Trabalho em grupo, pesquisa, escrita de um texto, apresentação, avaliação de um vídeo. Então, vários instrumentos, várias motivações para pensar a avaliação. Eu não sei se tem um melhor. Eu gosto de usar diversos instrumentos. Então, quando eu estava na escola, a escola que eu trabalhava era organizada em bimestre. Então, em cada bimestre, os alunos iam fazer a prova e dois trabalhos avaliativos que a gente escolhia com eles para avaliação, né? E comecei a usar também recursos de autoavaliação para que os alunos avaliassem o seu processo de aprendizagem, né? Depois eu comecei a aprender outros processos em relação aos próprios alunos se avaliando. Quer dizer, eu fui transformando o centro da avaliação de mim para a sala de aula, né? Acho que isso... Olha, o SAEB, por exemplo, são 3 milhões de alunos sendo avaliados, né? Eu acho que é difícil. Eu acho que na avaliação externa, eu acho que é possível, mas eu não saberia como, porque eu acho que é uma quantidade muito grande de estudantes sendo avaliados. O PISA no Brasil, acho que foram 10 mil alunos, né? Por amostra. Agora, eu acho que o professor na sua sala de aula pode fazer isso, porque ele vai ter o quê? 50 alunos, 60 alunos, né? 20, 25, dependendo da turma, né? Mesmo que sejam 200, como algumas universidades públicas, particulares. Sim, mas aí você pode fazer. Então, você, como professor, você pode criar esse instrumento que olhe mais para essa produção dos alunos. Eu acho que na nossa sala de aula a gente pode fazer isso. Eu acho difícil. O PISA faz uma tentativa de olhar, porque ele traz algumas questões que não são objetivas, que são de resposta de texto, né? Mas eles estabelecem critérios de avaliação. O SAEB não faz isso, só trabalha com prova múltipla escolha, como acho que a prova do Enem também, né? A UBMEP acho que é um pouco diferente. Mas eu acho que nas salas de aula, eu acho que essa atuação eu acho que é mais importante na sala de aula. Porque
nessas avaliações em larga escala, eu não consigo imaginar um outro instrumento que não seja uma prova ou um questionário. Né? Nas pesquisas, pesquisas em educação, por exemplo, são utilizados muita ideia de entrevista. Você consegue fazer entrevista quando são poucas pessoas. Quando você quer observar uma quantidade muito grande de pessoas, né, você só consegue fazer isso por meio de um questionário. É muito difícil você conseguir fazer a entrevista. Eu acho que essa é uma questão. A mudança, muitas vezes, ela precisa ocorrer nas salas de aula. A gente pode experimentar outros processos, a gente pode experimentar outros processos de avaliação e outras formas de olhar esses resultados dos estudantes. Não só o resultado em si, mas olhar como ele está pensando, o que ele fez, o que ele escreveu. Porque aí, se eu não entender o que ele escreveu, eu posso chamá-lo e ele me dizer como é que ele está pensando. Né? Porque eu acho que essa é uma prática que a gente precisa ter. É colocar a avaliação no centro do processo e colocar o diálogo dentro das salas de aula. Né? Estabelecer processos de comunicação nas salas de aula. Muito bem, então, professora. Nós queremos agradecer a presença da professora. Vou passar para a professora fazer as considerações finais e deixar uma mensagem para quem está conosco aqui, tá bom? E online e também aqui no nosso auditório. Pessoal, finalizando a fala da professora, vou pedir para o professor Acel vir à frente para poder entregar uma camiseta, uma lembrança para lembrança para a professora. Depois o lanche será servido para vocês, tá bom? Bom, gente, eu espero que eu tenha trazido alguma coisa que provoque vocês a pensar, né? Eu acho que eu não estou aqui defendendo a avaliação externa, nem defendendo como é que essas coisas têm acontecido, mas eu tenho defendido a ideia da gente olhar para essas avaliações, tomá-las como mote, né, para que a gente possa repensar as nossas salas de aula. Né? A gente possa pensar a sala de aula mais nessa perspectiva da construção do conhecimento, né? Fazer valer aquilo que a gente tanto aprendeu com Paulo Freire, né? De respeito, de valorização, de construção dos processos democráticos. Eu sei que mudar não é fácil, mas a gente pode começar a mudar. A gente pode começar a pensar que um outro modo de construir conhecimento é possível. Um outro modo de conceber os processos escolares é possível, né? E a gente começar a fazer, experimentar nessas mudanças. Convido vocês para ousar pensar diferente, para que a gente possa construir processos de insubordinações criativas, né? Como a Celi Lopes e a Beatriz D'Ambrosio nos provocam com essas ideias de insubordinação, né? Obrigada, um prazer estar aqui. Né? Obrigada, Márcio, e obrigada a todos vocês. Muito bem, pessoal, então nós encerramos agora. Ah, o Acelmo está convidando vocês para subirem aqui, por favor, para nós tirarmos uma foto, para ele poder liberar o lanche para nós, porque está na hora. Por favor, subam aqui no palco, fiquem perto, próximo da professora, para podermos tirar uma foto e encerrarmos a nossa quarta conferência.